Olá, muito boa noite para você. Começa agora mais uma edição do Jornal do ACTA. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. E hoje a gente tem para você muitas coisas, como por exemplo o Compacta, Roberto Lima, com um resumo das notícias da manhã e muito mais. Mas antes de qualquer coisa, a gente faz intervalo comercial e volta já, não sai daí. É a força do trabalho que traz a esperança, nasce uma vida melhor, quem batalha sempre alcança. Dá pra ver o orgulho em todo canto aí, e o sorriso de ver acontecer. Em toda Alagoas tem, mas tudo que a gente quer o bem. Governo de Alagoas, o governo que faz por você. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Val de Guas Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026, e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 quilômetros e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido: rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura e os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e tum-tum. Coração. Você sabe o que o governo de Alagoas faz por você? Faz! O maior programa de construção de creches do Brasil. Faz! O programa Correria e o crédito do trabalhador para nossa gente trabalhar. Faz! O Estado gerar mais de 70 mil empregos com carteira assinada. Faz! Faz de Alagoas o Estado que mais faz estradas no país. Faz! O 13º do CRIA. Faz! O programa Alagoas Sem Fome. O maior programa de combate à fome da nossa história. Faz! 100 mil alagoanos saírem da extrema pobreza em apenas um ano. Faz! Do programa Daqui pro Mundo. Faz! Do cartão Escola 10. Faz! Do programa Mais Água Alagoas. Faz! Grandes investimentos em segurança e reduz a violência pela metade em 10 anos. Faz! Parcerias com o governo federal e municípios. Faz! Alagoas ser o estado que mais cresceu no Nordeste. O quarto estado que mais cresceu no Brasil. Faz! Escolas, hospitais. Faz! UPAs, barragens, adutoras, alça viária, pontes. Faz! Acessos aos municípios, aeroportos. Faz! De dia, faz! De noite. Faz! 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 E sabe por que a gente faz tudo isso? Por você. Governo de Alagoas. Paz, paz, paz por você. Faz, faz, faz. A gente começa então chamando Alberto Lima, que traz um resumo das notícias da manhã no Compacta. Gente, exclusivas do nosso repórter fotográfico cinematográfico Valdemir Soares, de uma árvore que fica aqui em frente à igreja de Santa Rita, na Avenida Santa Rita de Cássia, no bairro do Farol, aqui em frente à sede do ACTA. Essa árvore
ela começou a despencar. Isso mesmo, vários galhos já estão praticamente pendurados. Isso é um risco muito grande para quem está passando diariamente nessa Avenida Santa Rita de Cássia, que tem uma movimentação intensa, muito grande. São alunos de uma escola de enfermagem que tem aqui nas proximidades da Praça do Centenário. Eles passam por aqui, vários estabelecimentos comerciais. Tem o Câncer Center da Santa Casa de Misericórdia de Maceió, que também funciona aqui. Pais que levam seus filhos para Pestalozzi. Enfim, é uma rua bastante movimentada. Tem as missas na Igreja de Santa Rita de Cássia e essa árvore está assim. É necessário que as autoridades façam alguma coisa antes que aconteça um acidente grave. E a Polícia Civil, por meio do Distrito Policial, sob o comando do delegado Antônio Nunes, informou que será instaurado inquérito policial para apurar a morte da empresária Lívia Luíse Moura Barbosa. Ela que foi atingida na cabeça por um coqueiro que caiu quando ela desceu do carro para desobstruir a pista na terça-feira em Porto de Pedras, no litoral norte de Alagoas. Segundo o esposo da vítima, havia um homem cortando o coqueiro na hora do acidente. Inicialmente foi registrado um boletim e, ao se deparar com essa informação, foi instaurado um inquérito policial para averiguar o que realmente causou a queda do coqueiro, se foi natural ou se ele foi derrubado. As testemunhas começam a ser ouvidas na próxima semana. A gente faz agora um rápido intervalo comercial e volta já, não sai daí. É a força do trabalho que traz a esperança. Nasce uma vida melhor, quem batalha sempre alcança. Dá pra ver o orgulho em todo canto aí, e o sorriso de ver acontecer. Em toda Alagoas tem, mas porque a gente quer o bem. Governo de Alagoas, o governo que faz por você. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Valdo Góes Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026 e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 quilômetros e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido. Rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura. E os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e tum-tum. Coração. Você sabe o que o governo de Alagoas faz por você? Faz! O maior programa de construção de creches do Brasil. Faz! O programa Correria e o crédito do trabalhador para nossa gente trabalhar. Faz! O Estado gerar mais de 70 mil empregos com carteira assinada.
Faz! Faz de Alagoas, o estado que mais faz estradas no país. Faz! O 13º do CRIA. Faz! Do programa Alagoas Sem Fome, o maior programa de combate à fome da nossa história. Faz! 100 mil alagoanos saírem da extrema pobreza em apenas um ano. Faz! Do programa Daqui pro Mundo. Faz! Do cartão Escola 10. Faz! Do programa Mais Água Alagoas. Faz! Grandes investimentos em segurança que reduz a violência pela metade em 10 anos. Faz! Parcerias com o governo federal e municípios. Faz! Alagoas ser o estado que mais cresceu no Nordeste. O quarto estado que mais cresceu no Brasil. Faz! Escolas, hospitais. Faz! UPAs, barragens, adutoras, alça viária, pontes. Faz! Acessos aos municípios, aeroportos. Faz! De dia, faz! De noite. Faz! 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 E sabe por que a gente faz tudo isso? Por você! Governo de Alagoas. Paz, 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 paz por você. Faz, faz, faz! E chegou o momento de saber o que está rolando nos bastidores da política alagoana, no Com a Palavra, aqui no Jornal do Acta. Alan Jones é que traz para a gente todas as informações. É contigo, Alan. Boa noite, Derek. Boa noite a todos que acompanham o Jornal do Acta desta quinta-feira. Olha, Derek, o silêncio do deputado federal Arthur Lira, presidente da Câmara dos Deputados, e também do partido do PP, no qual ele comanda aqui no estado de Alagoas, tem surgido aí com uma grande possibilidade de ele seguir com o prefeito JHC. Então, aquilo que a gente havia trazido algumas semanas atrás, que eram mínimas as chances de rompimento entre Arthur Lira e JHC, realmente isso não vai acontecer, esse rompimento. Davi Davino Filho, inclusive, deu algumas declarações a alguns colegas jornalistas na imprensa alagoana, destacando que o PP perdeu o time para indicar um candidato visando as eleições majoritárias aqui na capital alagoana. Já que ele falou isso, dá para a gente ter como declaração também entender que o PP vai seguir na prefeitura de Maceió apoiando o JHC, que vai indicar, inclusive a Veja trouxe isso como uma matéria nacional, né? A revista Veja trouxe isso como informação de que Rodrigo Cunha já declarou que vai se licenciar do Senado agora até o mês de julho, e a mãe de JHC, a senadora suplente doutora Eudócia Caldas, vai assumir o mandato de senadora, pelo menos aí até o ano de 2026. Então, aquilo que a gente já imaginava deve acontecer. JHC, portanto, vai indicar Rodrigo Cunha, o senador Rodrigo Cunha, como seu vice, né? Rodrigo Cunha, que pertence ao partido do Podemos, ele é líder do partido aqui no estado de Alagoas, vai se juntar a JHC e ambos vão aí buscar a reeleição na prefeitura de Maceió, com a parceria de Arthur Lira, com o apoio de Davi Davino Filho, daqueles nomes que andavam sendo especulados também, como o doutor Luiz Romero, a ex-secretária de Educação, João Pereira. Todos eles devem seguir marchando junto com JHC. As consequências da não indicação de um membro do PT como seu vice, a gente não sabe ainda o que vai acontecer com o JHC no futuro. E fazer esse trabalho de futurologia é algo complicado agora, né? Porque o presidente Arthur Lira não sabe também qual vai ser o seu tamanho, da sua força. Ele não sabe, por exemplo, quantas prefeituras que são ligadas a ele irão vencer as eleições. E no interior a disputa é muito forte com Arthur Lira e com Renan Calheiros para saber quem é que tem mais prefeituras no estado de Alagoas. É claro que o grupo do MDB possui mais prefeituras, mais municípios, só que o Arthur Lira tenta diminuir essa disputa ao longo das eleições municipais, para que ele possa chegar ainda mais forte visando as eleições ao Senado em 2026. Então é essa perspectiva que a gente encontra nesse momento. Então, Arthur Lira entende que nesse momento é importante apoiar a JHC, é importante marcar território na prefeitura de Maceió, e após as eleições, aí novas conversas vão acontecer, e tudo isso também indica que, com a força do PP,
JHC segue muito, mas muito favorito para vencer as eleições, até mesmo no primeiro turno na capital alagoana. Amanhã a gente volta com mais comentários direto do blog com a palavra aqui no Jornal do ACTA. Forte abraço para você, Derek, e para toda a nossa audiência. Feira tem com a palavra com Alan Jones no nosso YouTube às 9 da noite e todos os dias no portal acta.com tem um blog do Com a Palavra com mais informações a respeito do que está acontecendo nos bastidores da política aqui do estado. E além das notícias aqui da capital, a gente também vai direto para o interior do estado, mais especificamente o sertão, para saber com Jota Silva do CorreioNoticia.com.br quais são os destaques da região. Boa noite, Jota, bem-vindo. Olá, Derek, tudo bem? Boa noite para você e para todos que estão ligados aqui no Jornal do ACTA. Nós tomamos conhecimento, o ACTA noticiou uma grande operação deflagrada pela Polícia Civil no nosso estado para combater o crime, cumprir mandados de busca e apreensão e de prisão. Aqui na região de Delmiro Gouveia, que compreende 8 municípios, também houve um desencadeamento dessa ação policial. E no caso daqui, foram realizadas 11 prisões. A ação começou na segunda-feira e foi concluída hoje com mais uma prisão. Na segunda-feira, em Mata Grande, o secretário municipal de meio ambiente do município foi parar na delegacia. É que ele foi encontrado com um carro que tinha queixa de furto. Pois é. O secretário, ele comprou um carro de luxo, que na verdade tinha sido locado. Quem locou retirou o rastreador e vendeu para o secretário como sendo dele. O carro foi apreendido pela polícia, foi trazido aqui para Delmiro Gouveia e o secretário também foi levado pela polícia para prestar esclarecimentos. Ele foi ouvido e depois foi liberado. E depois ele emitiu uma nota dizendo que não sabia que o carro tinha essa proveniência, que tomou conhecimento disso apenas quando recebeu a polícia em casa e disse que foi vítima de um golpe, né? Uma quadrilha especializada, né, em fazer a locação de veículos e depois de tirar o rastreador, vendê-los como se fosse... como se fossem deles, né? Essa informação faz parte dessa operação da polícia. Lá ainda no município de Mata Grande foi preso também um homem, só que este homem que foi preso em Mata Grande, ele é acusado de um crime brutal ocorrido em 2018, um estupro de vulnerável. Uma criancinha de 4 anos foi dilacerada, né, por este elemento que acabou preso, tinha mandado de prisão em aberto e foi preso em Mata Grande mesmo, na mesma localidade, num povoado onde aconteceu esse crime em 2018. Quer dizer, ele cometeu o crime e vivia por lá. Esse cidadão, identificado apenas como Pombo, ele chegou a ser preso na época do crime, né? Depois ele ganhou o direito de ficar em liberdade e agora tem condenação definitiva. Então ele foi preso e vai cumprir a pena por este crime brutal que ele confessou ter praticado já para a polícia. Um caso bárbaro, né? Que ele, na época do crime, eu cobri esse caso, né? Ele ofereceu para a criança um miojo, a levou para casa, espancou a menina violentamente e praticou aí o ato de estupro contra essa criança com conjunção carnal, algo muito violento, que a menina ficou alguns dias internada, né? Foi encontrada pelo pai ensanguentada, um ato muito violento. Depois essa ação, Derek, da polícia, ela seguiu aqui para o município de Delmiro Gouveia, onde prendeu mais 2 pessoas que são apontadas como autoras de um assassinato que aconteceu no início desse mês aqui em Delmiro, numa área conhecida aqui como Vila 25. Um adolescente de 16 anos de idade estava nessa região quando foi surpreendido com vários disparos de arma de fogo que tiraram-lhe a vida. Esses 2 homens eram os únicos que faltavam ser presos. Segundo o delegado Rodrigo Rocha Cavalcante, regional aqui de Delmiro, eles e mais um que foi preso no mesmo dia do crime participaram desse assassinato por uma questão de disputa de tráfico de drogas. O rapaz
que foi morto, causou muita comoção, né? Um adolescente causou muita comoção e a polícia deu uma resposta muito rápida, né? Faltavam apenas esses dois serem presos. Todos que eu já citei agora tinham mandado de prisão em seu desfavor. Prisão ou busca e apreensão que resultaram em flagrante que deram aí como efeito a prisão dessas pessoas. Agora, ainda aqui em Delmiro Gouveia, a polícia conseguiu localizar numa área periférica do município um homem que respondia por assassinato recente no município de Água Branca. Olha, um caso também que a polícia conseguiu desvendar rápido. No final do mês passado, houve uma confusão no município de Água Branca, onde um homem com uma arma de fogo, aquela ideia que está até meme aí na internet, amostradinho, né? Pegou a arma e humilhou uma pessoa, colocou na boca, dizendo que ia atirar, chutou na bunda da pessoa, falou várias palavras, depois mandou a pessoa correr, quando ela correu ele atirou, mas atirou ao esmo, né, para assustar a pessoa. Só que esta pessoa foi em casa, segundo a investigação policial, retornou ao local, mas não encontrou mais este desafeto. Então, depois, alguns dias depois, esse desafeto, na semana passada, foi assassinado quando chegava em casa, com vários disparos de arma de fogo. Quer dizer, ele recebeu esses disparos quando chegava em casa, foi levado para o hospital, ficou uns 2 ou 3 dias internado e acabou não resistindo. Para a polícia não resta dúvida de que essa pessoa que tinha sido humilhada lá foi quem acertou as contas com esta pessoa, acabou matando-a por conta disso, né? E ela estava aqui em Delmiro Gouveia, foi presa, tinha um mandado de prisão aí por este crime e agora está reclusa à disposição da justiça. A operação também resultou na prisão de outro homicida, um homem que é acusado de um assassinato, Derek, ocorrido em 2013, no município de Inhapi, no dia 1º de setembro de 2013, um rapaz estava conversando com outro, escorado no muro de uma escola na Praça da Matriz, em Inhapi, quando, sem perceber, foi atingida com um golpe de faca que tirou-lhe a vida. E este homem que foi preso hoje em Paulo Afonso, segundo a polícia, foi quem cometeu esse crime. Então, depois de todo esse tempo, o mandado contra ele foi cumprido. Ele estava na cidade de Paulo Afonso quando a Polícia Civil, hoje de manhã, conseguiu localizá-lo e agora ele está aqui em Alagoas à disposição da Justiça. Os outros presos dessa operação, para fechar a conta dos 11, um é de Olho d'Água do Casado, um idoso de 65 anos de idade que está preso porque deve uma pensão aí de cerca de R$200, não pagou, vai ficar preso para refletir sobre o pagamento aí dessa pensão alimentícia. E os outros presos são acusados de violência doméstica. Todos têm mandado e todos estão agora reclusos à disposição da justiça. Bom, é esse o apanhado da operação. Eu tenho uma fala do delegado Rodrigo que faz a conclusão dessa ação policial, exatamente o que nós vamos conferir agora. Derek. A criança naquele momento... No dia que a gente chegou lá, estava se esvaindo, a criança se esvaindo de sangue, né? E o pai chorando demais. Foi uma tristeza nesse dia. É um fato lamentável, né? E graças a Deus, né, fizemos um inquérito policial, uma equipe com a colaboração da Gloriosa Polícia Militar, o Pé Lopes, Coronel Luiz Santana, chefe Jair, Vinícius, a todos, enfim, né? Lamentável para o pai, né, ver a sua filha com apenas 4 anos de idade sendo estuprada, né, se esvair de sangue, com pouco cuidado, né, mas graças a Deus, né, o Poder Judiciário, o Ministério Público, nos quais não temos tanto apoio, né, decreta novamente a sua prisão e esse cidadão, né, que se encontra aqui presente, volta novamente aos cárceres da delegacia. E com isso eu finalizo aqui minha participação diretamente aqui de Delmiro Gouveia, dia muito bonito, chuvoso por aqui, da redação do Correio Notícias, Jota Silva, para o Jornal do Acta. O Jornal do Acta fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia e a gente volta a se encontrar amanhã aqui no Acta, no YouTube e também no nosso Instagram. Tenha uma ótima noite e até lá. Tchau.